Se acabar,
se acabar com muito amor. Sei que vou, você me lambuzar. Vou delirar, deixa assim que eu vou que vou. Que vou, de noite sem parar. Ai, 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 se acabar com muito amor. Sei que vou, se você me lambuzar. Vou delirar, deixa assim que eu vou que vou. Eu vou que vou, de noite sem parar. Ai, vai caindo, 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 v
ai, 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 ai. O violeiro toca e se toca. Dinheiro no chico da morena. É que zoeira que festa da broma. Pois ela tem. É debaixo da saia que eu vou. É debaixo da saia que eu vou. É debaixo que eu vou ficar. É debaixo da saia que eu vou. É debaixo da saia que eu vou. É debaixo que eu vou. Ô, amigo! Quatro pinambá. Ai, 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 ai. Yeah.
ainda vem sem compromisso no palco, quebrando tudo. Daqui a pouco eu volto muito com vocês no palco, Lucas e Leandro! Oh,
Tiaguinho, sem compromisso aqui na festa dos do Manguaça, futebol e samba. Tá aqui, falar aqui com vocês aqui hoje. Que vale é isso mesmo, é brincadeira. Ah, lógico. Estou muito feliz hoje por estar fazendo parte dessa história do Manguaça Futebol. Futebol e samba, palavrinha para a rapaziada do Manguaça Futebol Clube. Boa noite, Ney. Sou Ney, boa noite. Vamos curtir o show agora, com muita alegria, cantar tudo sem compromisso, hein? Boa noite, um abraço para todo mundo, tudo de bom, a comemoração. Música popular brasileira, então acho que não importa se é sertanejo, se é samba, se é MPB, acho que é tamo junto e misturado, o que vale é isso. Como é que os bandos se viram? Porque acabou, né? O CD, o DVD, hoje não existe mais venda, o cara baixa na internet. A tua música, como é que as bandas vivem hoje? Bem, hoje é show e internet, né? Hoje o que vale é a internet, as redes sociais, que é feito o trabalho do artista, e show. Acho que já é um grande caminho já. Tem artista que já fala, olha, pode... É por aí? Fica à vontade. Chega na... cantar música, né? Exatamente, o pessoal tá acompanhando pela rede social, né? A rede social hoje é tudo na vida do artista. A Fabinho chegando. E outra, é gostoso quando o pessoal canta, então tem que copiar mesmo, tem que cantar as músicas. Você começa a cantar, o Marcelinho começa a cantar, o pessoal vem junto, isso é maravilhoso. Agora vocês traz o jovem, traz o adulto, traz o idoso, traz todo mundo ali junto ali. É porque o Sem Compromisso é um grupo dos anos 90, né? Começou a carreira em 1987, então você vê que todo mundo tá novinho ainda. Ó, o Fabinho começa de brincadeira. Sem Compromisso é uma galera da idade de 35, 40 anos. E quando a música é boa, coloca o filho pra aprender e pra ouvi-la. Fabinho, vem aqui para o bate-papo, rapaziada, daqui a pouco. É isso aí é a festa do brasileiro, né? Futebol e samba sempre andando junto. E o pessoal do Manguaça fazendo essa festa maravilhosa aí. Logo mais a gente vai chegar e arrebentar lá. Agora eu quero ver quem vai dar uma palhinha aqui pro GT. Futebol e samba. Aqui é futebol, é samba. Acho que na outra vida eu já te amava. Porque é tão grande o meu querer. Meu querer, meu querer. Ter você na minha vida, não. É tudo. O Manguaça começou há 16 anos atrás. Do nada, e hoje tá essa potência, trazendo o Sem Compromisso e fazendo essa festa bonita, essa festa maravilhosa aí. Meu, não tem nem o que falar, é gostoso demais, é gostoso. Ah, sim. Aquele negócio, aquele futebol que ninguém tem interesse de nada e só fazer isso pela comunidade, isso é gostoso demais. Nem todo. Mas nós estamos em busca de todos os campeonatos, mas está difícil. Tem muito time bom aí, mas estamos em busca de todos. O que vier, a gente... é gostoso. O que vier, bem-vindo. Na Várzea é o que mais tem. Jogador bom é o que mais tem, é na Várzea. É só vir buscar que tem. Ó, toda a diretoria trabalhando junto, parabéns aí o Manguaça, parabéns ao trabalho que você vem desenvolvendo aí com esse time. E é isso. O pessoal tem que acreditar, e uma festa dessa mostra o tanto que esse time é grande, o tanto que o povo acredita, o tanto que respeitam. Que é bom quando você vai jogar em algum lugar, o pessoal fala, é o Manguaça, vamos respeitar o time dos caras. É legal, e é respeito, não é medo, é diferente, né, Márcio? Ah, sim, com certeza. Manguaça hoje, ele veio pequeno, mas hoje, graças a Deus, ele está grande. E tamo aí, buscando o respeito de todo mundo e hoje na Várzea é um time respeitado. Não vou falar que é um time grande, mas é um time respeitado. E nós estamos em busca de tudo que for título, que for caneca, a gente vai em busca. Vamos chamar o Sem Compromisso aí agora. Vamos ouvir o Sem Compromisso, né? Com certeza, Sem Compromisso vem agora aí. Valeu. Pra alegrar mais a festa. Valeu. Não importa o que eu digo, sempre estarei contigo, com a camisa azul e a cachaça na mão. Parque Novo Mundo nos espera, vai começar a festa. Xalalalala.
quero bunda, quero bunda, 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 bunda. Quero bunda, quero bunda, quero bunda, quero bunda, bunda. Foi quando eu comecei prematuro.
Estou lhe dando mais momentos de prazer. Esse da seja fã.
de quatro. Sonho na seara.
não posso mais ficar sem você. Latinho, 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 não deixa. Um oceano de amor que não pode. Duas canções dos anos 90 que a gente gosta, que eu tenho certeza que todo mundo aqui curte. E agora, vamos voltar ao tempo mais uma vez. Não vou passar o terceiro disco, vou voltar ao segundo disco. Mariana, vou cantar depois. Se eu cantar agora, vocês vão embora, não pode. Mariana, lá pro final, eternamente lá pro final, nascente também. Dieguinho! Pode jogar pra mim que eu pego esses bonecos. Pode entrar. Eu quero você. Bonitão, mano. Já ganhei, já é. Eu quero você. O meu coração te chama. Você. Amor, você pode voltar. Ou nada mais.
Yes, yes, yes.
presidente. Ô presidente, eu falei, não dá nada pra esse menino que ele já viu. Ele virou, ele bagunça tudo. O presidente, ele bagunça tudo aqui. Não adianta, falei pra você. Olha só, não me deram. É o Sonata, pronto, é o Sonata EVN0705. O Sonata EVN0705 tá pegando fogo lá fora. É isso aí, tá pegando fogo, meu. Ô meu presidente! O que que tá aí? É, tá aí, meu Deus. Vamos lá! A pedido do maestro. Carregar, tá certo? Eu aprendi isso graças a Deus, aos meus três filhos que eu tenho hoje, que são as que de verdade é a pilaça da minha vida. Graças a Deus são os meus filhos. Então, já que eles não estão hoje aqui, mas eu quero oferecer a todos vocês, a toda a equipe, ao Madruga, ao Portuga, ao Edinho, ao Du e a toda a rapaziada que está presente. Vem aqui, aprende o som maior pra mim. De repente a nuvem, e o vento agitou as ondas no mar. E o que demorou levou, foi tudo que deu pra guardar. Só Deus sabe o quanto ele lutou. Custou, mas depois veio a bonança. E agora é a hora de agradecer. Alô, mamãe!
agora tudo se perdeu. E a sorte desapareceu. A parte de Deus só ficou você. Quando a China chorou, ninguém se contou. Só você ficou. Alguém que
só neste mês, amor. Eu já sabia o que fazer, não vai me esquecer. Eu não vou mais te procurar. Você pode implorar, vai até chorar. Eu não vou mais acreditar. Eu vou lembrar que você não viu, você não tem nada a ver. Mas tem jeito que agora você foi embora, eu não vou mais me esconder. Ah! Decido gentilmente encontrar um novo amor. Então, por favor, deixa eu viver. We'll be right back.
pessoal tava no camarim pedindo pra mim, vamos cantar ela. Mas vamos cantar esse samba. Vamos lá.
desejo, amor, te quero, preciso. Vamos ver!
Eu sou da cacimba, eu vou. Vamos, vamos!